Ai, Guguinho. Ah, não funciona, se não me deixa andar, só peraí. Eu vou explodir. Ah, ué! Deixa o show se descendendo, Samuel. É o nome. É de Lúlio, é de Lúlio. É de Lúlio! É de Lúlio! Thank you.
sacrifício, ogni sacrificio come lo faccio. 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 Ogni sacrificio come lo faccio.